Amiga, que potinho lindo. Era promoção, você merece Coca-Cola bom. Me conta, eu também vou querer. É só juntar 6 pontos, mais R$10,99 e procurar uma revendedora Avon, né? Fácil. Super fácil. Aí você troca por um kit com pote decorado Coca-Cola e um produto Avon. Olha que máximo. Promoção, você merece Coca-Cola Avon. Nossa, mãe, que mesa linda. Linda mesmo é você. Participe.